Saudações, fã de esporte. Seja muito bem-vinda, muito bem-vindo ao Maracanãzinho, no Rio de Janeiro. Na grande final do NBB. Duelo entre São Paulo e Flamengo. Flamengo e São Paulo. 2-0 a série para o Mengão. O São Paulo precisa vencer para continuar vivo. Se der Flamengo hoje, o Flamengo será campeão hoje, mais uma vez, heptacampeão do NBB. É briga de gigante. Marquinhos vai pro ataque, desfila na bandeja. Olha o Renan, estanca e mostra pra eles como é que se faz, Renan. Olivinha na jogada. O São Paulo na marca de 39, o Flamengo com 45. Final da primeira etapa do jogo 3 no Maracanãzinho. A gente tem que melhorar aí algumas situações de defesa, focar aí pro segundo tempo e, se Deus quiser, fechar o jogo. Esse é o jogo 3. O Flamengo vencendo hoje conquista a temporada no NBB. O São Paulo luta para forçar um jogo 4 no sábado. Todo drama. Ataque e ação defensiva do Flamengo. Duque Martínez teve licença para matar. Imbatível! Arrasador! Combinador! O Mengão é campeão! O Flamengo é campeão do NBB temporada 2021! É papo aqui, ó! Vamos enaltecer a campanha do São Paulo. A primeira temporada completa. Parabéns, São Paulo! Parabéns, Tricolor! Primeira final do São Paulo, pouquíssimo. Já é uma das potências do NBB, que permaneça assim. Grande campanha da equipe comandada pelo Cláudio Mortari. Vamos ver quem vai ser o MVP das finais. King of the Finals. Iago Matheus, o MVP das finais do NBB, o jogador mais valioso, foi muito bem nos três jogos, Bruno. Parabéns ao Iago Matheus pelo prêmio de melhor jogador das finais do NBB. Sensação. Hoje, né, amanhã, nem daqui uns dias, eu vou conseguir explicar, mas é de muita felicidade e de conquista. É, já entregaram a taça. Destacar e honrar o grande campeão do NBB na temporada 2020-21 pela sétima vez na história, o Flamengo. 1, campeão! Isso aqui é Flamengo, ó! Até a próxima temporada, isso aqui é Mengão! Eu me conheço aqui e não consigo me levar!